Olá, gente, seja bem-vindo novamente ao canal Universo dos Números. Eu sou o professor Augusto, tá? Deixe seu like, se inscreva no canal, tá? Compartilhe com os amigos e divulgue, ok? Faça esse canal crescer. Então vamos lá para o nosso assunto de hoje, tá? Razões de números, de dois números, né? Então, como surgiu a razão entre dois números, né? Então vamos lá. Desde a antiguidade, existem informações de conceito parecido com o da regra de três. Há grande possibilidade de que sua origem tenha ocorrido na China antiga. No papiro de Hind, né, existem problemas que são resolvidos com uma estratégia semelhante à regra de três que se usa atualmente. O papiro de Hind é um documento egípcio com aproximadamente 3 mil anos. Leonardo Fibonacci, né, de 1175 a 1250, em seu livro Liberabas, né, apresenta diversos problemas resolvidos por regra de 3, né? Então aí nós temos aí o papiro Hind, né, e o Leonardo Fibonacci, certo? Foi que contribuiu aí para o desenvolvimento da razão entre dois números, tá bom? É apenas um conceito para você saber como surgiu a razão entre dois números. Bom, há diversas aplicações de regra de três, porém, frequentemente elas são feitas de maneira intuitiva e espontânea, sem que as pessoas percebam que estão usando uma técnica matemática. O sistema de marchas em uma bicicleta é uma delas, né? É um tipo de exemplo para a regra de três. Bom, temos uma pequena introdução. Suponha que uma empresa que tenha três sócios, todos com igual participação nela, considere que em um determinado ano a empresa teve um lucro de R$ 141.000. Para determinar a parte do lucro que cabe a cada sócio, efetua-se a divisão de 141.000 por 3, o que dá 47 mil para cada um. Disse nesse caso que 47 mil é a razão entre 141 mil e 3, ok? Então aqui é uma pequena introdução, tá, sobre a razão entre dois números, tudo bem? Bom, então para definir, né, como definição temos, dado dois números A e B, B diferente de zero, chama-se razão entre números A e B o quociente encontrado na divisão de A por B, né? Então, A e B, toda fração é uma divisão, né? Então, o quociente da divisão A por B é a razão entre dois números, né? Há duas notações para a razão entre dois números, A e B. A na fração sobre B ou A dividido por B. Então, a gente sabe que toda fração é uma divisão. Lê-se A está para B. Nessa razão, o termo A é chamado de antecedente e o termo B é chamado de consequente. Assim temos a seguinte representação, né? Então, A dividido por B, A na fração sobre B, ou A antecedente, B consequente. O A antecedente, B consequente, ok? O termo razão deriva do latim e está relacionado com a ideia de divisão. Por esse motivo, uma fração indica a razão do numerador antecedente pelo denominador consequente. Da mesma forma, temos uma divisão de numerador pelo denominador, tudo bem? Então vamos lá para o nosso primeiro exemplo. Considere a razão entre os números entre os números 3 e 4. Sua representação pode ser 3 por 4, né? 3 está para 4, forma fracionária, ou 0,75 na forma decimal, certo? Então, 3 quartos, se eu dividir 3 por 4, eu vou encontrar 0,75, certo? Então vamos lá, por exemplo 2. Em uma avaliação escolar com 25 testes, Igor acertou 16 testes. Assim, determinar a razão entre letra A, o total de acerto e o total de erros, B, o total de acerto e o total de avaliação, C, o total de erros e o total da avaliação. Então, a letra A, o total de acertos e o total de erros, né? Então, em uma avaliação escolar com 25 testes, então no total tem 25, e você acertou 16. Então, se tem 25, ele acertou 16, então a quantidade que ele errou é 25 menos 16, certo? Então,
o total de acertos, 16, e o total de erros, que é 25 menos 16. Então, total de teste, né? Menos, desculpa, menos o total de acertos, que é igual ao total de erros. Então, vai ficar 25 menos 16 igual a 9. Assim, a razão pedida é 16 sobre 9, né? Que é o total de acertos dividido pelo total de erros. B, o total de acertos e o total de avaliações. O total de acertos é 16 e o total de teste e avaliação é 25. Então, é 16 sobre 25. C, o total de erros e o total de avaliações. O total de erros está aqui, ó, 9, e de avaliações, 25. Então, vai ficar 9 sobre 25, ok? Vamos lá para o nosso próximo slide. Onde? Exemplo 3. A superfície de nosso planeta divide-se basicamente em porções de terra e de água. A razão entre a área coberta da terra e o total da área da superfície é de 0,25. Determine a fração irredutível que determina essa razão, certo? Então, como resolução, sabe-se que uma razão pode ser escrita na forma fracionária. Contudo, não é raro encontrarmos razões na forma decimal. Afinal, números decimais e frações são exemplos de números racionais. Escrevendo o número 0,25 na forma fracionária e depois simplificando, temos, né? Então, 0,25 é a mesma coisa que 25 sobre 100. Ambos dividido por 25, porque tanto 25 dá para dividir por 25, quanto 100 dá para dividir por 25, né? Então, 25 dividido por 25 eu vou ter 1, e 100 dividido por 25 eu vou ter 4. Então, a forma irredutível é 1 quarto, ok? Então, 0,25 é a mesma coisa que 1 quarto. Assim, a razão procurada é 1 quarto, tá? Da questão número 3, né? Do exemplo número 3, tudo bem? Razão inversa. Então, vamos lá para a razão inversa. Duas razões são denominadas inversas se o produto dos seus quocientes for igual a 1. Ou seja, exemplo, a razão inversa de 3 quartos é a razão 4 terços. Então, veja só, a inversa de 3 quartos é 4 terços. O 4 foi para cima, o 3 foi para baixo. Pois, 3 quartos vezes 4 terços é igual a 12 dividido por 12, que é igual a 1. Ou seja, na multiplicação de duas frações, eu multiplico de cima, de baixo com de baixo. Então, 3 vezes 4 é 12, e 4 vezes 3 é 12. 12 dividido por 12 dá 1. Então, toda vez que você multiplicar duas frações inversas, né, ela sempre o resultado será 1, tá? Então, na fração inversa, né, 3, 4, o 3 vai para baixo. E o 4 vai para cima. Então, a inversa de 3 quartos é 4 terços. Então, quando eu multiplico ambas, vai dar 1, certo? Assim, em geral, dados os números A e B, ambos diferentes de zero, e a razão A por B, sua inversa será B por A. Note que o antecedente na primeira é o consequente da segunda, e o consequente da primeira é o antecedente da segunda. Na prática, para encontrar a razão inversa, basta fazer o numerador de uma transforma-se no denominador da outra e vice-versa. Tudo bem? Então vamos lá para o nosso próximo slide. Bom, gente, aqui nós temos mais um exemplo, né? Esse exemplo é do Enem, tá? Em um certo teatro, as poltronas são divididas em setores. A figura representa a vista do setor 3 deste teatro, no qual as cadeiras escuras estão reservadas e as cadeiras caras não foram vendidas, né? Então, aí nós temos o setor 3, as reservadas estão escuras, né? E as brancas não foram vendidas, ok? A pergunta é a seguinte: a razão que representa a quantidade de cadeiras reservadas, que são as pretas, do setor 3 em relação ao total de cadeiras do mesmo setor é, né? Aí dá a alternativa que é A, B, C, D ou E. Então, ele quer reservadas, que são as pretas, sobre o total que eu tenho das cadeiras. Então, reservada tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 cadeiras, tá? Então, eu tenho 17 cadeiras no total, reservada, dividido pelo total, que é o todo que eu tenho.
Então, ao todo, quanto eu tenho, né? Então, nessa fileira aqui, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, né? E de altura, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, 7 por 10 vai dar 70, né? Então, aqui no total, eu tenho 70 cadeiras. Então, vai ser 17 reservadas sobre o total, que é 70. Assim fica a alternativa letra A, ok, gente? Então, olha só, gente. Obrigado por ter assistido o vídeo até o final, ok? Deixe seu like, compartilhe com os amigos e até o próximo vídeo.